Linda Hamilton, conhecida pelo seu papel interpretando Sarah Connor, está exausta da franquia O Exterminador do Futuro. Ela afirma que as chances dela voltar em uma nova produção não são grandes. A atriz também revelou que não enxerga sua personagem como um ícone. A atriz Linda Hamilton, que interpretou o papel da Sarah Connor na franquia O Exterminador do Futuro, afirmou estar cansada da franquia de filmes e não deseja voltar a interpretar a personagem que a consagrou na década de 1980 e início da década de 1990, com uma nova produção sendo idealizada pelo cineasta James Cameron. Ela já afirmou que as chances de retornar são iguais a zero. E galera, eu já fiz um vídeo sobre essa ideia que o James Cameron tem para um sétimo filme. Eu tô torcendo para que ele dirija e escreva o roteiro, para que essa franquia volte para os trilhos, entendeu? Então, e tomara que não demore muito, entendeu? Enfim, bom, se você quiser assistir esse vídeo, só você dar uma procurada aí no canal, tá? Tá cheio de informações sobre esse retorno ao James Cameron, à franquia O Exterminador do Futuro, tá bom? Linda Hamilton revelou que o caminho seria deixar a franquia adormecer e contar novas histórias, mas que sabe como Hollywood funciona e o que farão dali em diante. Eu já estou cansada, não tenho mais nada além disso a dizer. A história foi contada e já se encerrou. O porquê de alguém relançar isso é um mistério para mim. Mas eu conheço o mundo de Hollywood e ele está repleto de relançamentos agora. A atriz também afirmou não entender a razão pela qual muitos consideram Sarah Connor tão icônica, sendo que, de acordo com a sua opinião, a personagem está muito distante de ser perfeita. Eu verdadeiramente sinto que Sarah Connor não é um ícone. Ela é uma mulher no inferno. Ela faz algumas escolhas terríveis. Ela não é uma boa mãe. Ela é uma boa guerreira. Com a possibilidade de O Exterminador do Futuro ganhar um novo filme pelas mãos do cineasta James Cameron, Linda Hamilton revela que não pretende se juntar novamente à franquia. A atriz que interpretou Sarah Connor contou ao Business Insider o motivo de seu desinteresse em potencial reprisar o papel. Já finalizei meu tempo com isto. Não tenho mais nada a dizer. A história foi contada e feita até a morte. Sobre um especulado reboot de O Exterminador do Futuro, Linda Hamilton opinou: o motivo para alguém relançar isso é um mistério para mim, mas sei que Hollywood está cercada de relançamentos na atualidade. Vale destacar que a atriz se juntará ao elenco da última temporada da série Stranger Things. James Cameron anunciou
durante uma participação no Dell Technologies World em 2023, que estava escrevendo um novo filme de O Exterminador do Futuro. O longa-metragem permanece sem uma confirmação formal de que realmente acontecerá, e o próprio cineasta James Cameron alertou que não há garantia de que o projeto vai sair do papel.